pessoal! Tudo bem? Estamos começando mais uma live aqui. Avisa pra gente se o som tá legal, se o vídeo tá aparecendo direitinho. E a gente já vai começar a falar sobre uma campanha muito legal que a gente está trazendo para vocês, tá bom? Tudo certo por aí? Então, podemos começar. Acho que tudo certo, né? Pessoal, a gente. Espera aí, que acho que eu tô com um slide que tá com erro. Só um minutinho, pessoal. Bom, acho que vamos continuar assim mesmo. Tá aparecendo uma janelinha aqui, mas acho melhor continuarmos assim. Bom, vou começar a falar para não enrolar muito. Eu vou tentar tirar aqui a apresentação e apresentar mais uma vez para vocês. Só um minutinho. Que agora foi. Bom, pessoal, vamos seguir assim, senão a gente não começa a conversar. A gente está trazendo mais uma campanha de incentivo muito legal para vocês, em parceria com a Época e com a L'Oréal. A gente vai conversar hoje um pouquinho mais sobre alguns produtos para vocês terem mais conhecimento sobre eles, para vocês poderem divulgar de uma maneira mais legal para o cliente de vocês. Então, a gente vai trazer alguns produtos que a gente considera muito interessantes de vocês divulgarem, que podem ser produtos que facilitem a primeira venda de vocês, porque estão com um preço muito legal. Caso você já tenha vendas, pode ser um produto que incremente, que fidelize o seu cliente. E hoje a gente vai falar com a Lohane, que é a nossa amiga, parceira e representante da L'Oréal. Tudo bem, Lohane? Oi, gente, boa noite, tudo bem? Primeiramente, quero agradecer aqui, Bruna, aos parceiros Época, Magalu, pela oportunidade de estar aqui com vocês hoje, conversando um pouquinho mais. Muito legal, o nosso papo vai ser muito gostoso hoje. Fiquem atentos, porque no final eu vou explicar sobre a mecânica da campanha, tá bom, pessoal? Então, agora a gente vai conversar um pouquinho sobre os produtos. A gente vai ter umas peças muito legais para divulgação de vocês, que vocês sempre pedem. A gente fez com muito carinho. E além disso, a gente vai ter a lista dos produtos participantes. Vamos soltar no Facebook e no grupo do Telegram. As meninas do atendimento vão colocar para vocês nos comentários, caso vocês não façam parte dos grupos ainda, tá? E vamos lá. Deixa eu compartilhar com vocês a nossa apresentação. Só um minutinho. Pronto, vamos lá. Pronto. Pronto. Perfeito, Bruno. E se você quiser, já pode dar três toquezinhos para passar as primeiras animações. Tá ótimo. Então tá. Bom, gente, mais uma vez, queria desejar para vocês uma ótima noite. Obrigada, Bruna, pela abertura. Bom, galera, como a Bruna já me introduziu aqui, meu nome é Lohane Amaral, eu sou farmacêutica e eu faço parte do time de formação
que é basicamente o time de treinamento da divisão de cosmética ativa da L'Oréal Brasil, que está fazendo essa live aqui em parceria com Época e Magalu. E para a gente começar esse treinamento, a Bruna já antecipou aqui, deu alguns spoilers, falando que eu vou falar de produtos, de novidades, dar dicas super importantes para vocês aproveitarem ao máximo essa campanha de incentivo. Mas antes da gente falar de produto, eu considero muito importante a gente rever alguns conceitos, até para que seja do conhecimento de todos. Então, se vocês perceberam aqui, eu me apresentei, né, como farmacêutica e formadora da divisão de cosmética ativa, que a gente apelida carinhosamente de DCA, da L'Oréal Brasil. Então, a primeira coisa que eu quero abrir aqui para vocês é falar um pouquinho, né, sobre o que significa essa divisão de cosmética ativa. Então, a L'Oréal Brasil, ela é dividida em quatro grandes divisões, onde a DCA representa a divisão dermatológica do grupo L'Oréal, que é representada por quatro grandes marcas do cenário dermatológico no Brasil e no mundo. Então, são elas La Roche-Posay, Vichy, SkinCeuticals e CeraVe. Mas como vocês podem ver aí na tela que a Bruna está projetando para a gente, hoje o foco dessa live vai ser mantido nessas três marcas: La Roche-Posay, Vichy e SkinCeuticals. Então, só para vocês entenderem um pouquinho mais das particularidades de cada uma dessas marcas, quando a gente fala de La Roche-Posay, que é a primeira marca que está aí no slide para vocês, ela é a marca mais recomendada por dermatologistas no mundo todo. E ela é uma marca que preza muito por comprometimento social. Então, nós temos vários projetos envolvidos com a marca La Roche-Posay e que também é aquela marca que preza muito pela qualidade de vida dos pacientes, principalmente aqueles que têm pele sensível. Então, aí já fica uma super dica para vocês. Quando estiverem atendendo algum consumidor que conversa com vocês, falando que tem a pele alérgica, que costuma ter reação com alguns produtos, La Roche-Posay é a nossa marca que toma o maior cuidado para proporcionar formulações, principalmente para esse público em específico. Também temos a marca Vichy, que é a segunda marca que está aí no slide para vocês, que é a marca que preza que a beleza da pele começa com a saúde dela. Então, para Vichy, uma pele não tem como ser bonita se ela não estiver saudável. Essa é uma marca com forte potencial de recrutar novos consumidores que nunca utilizaram dermocosmético anteriormente e que também é uma marca que preza muito por sensorial diferenciado, um sensorial agradável. Então, as texturas mais diferentes, na maioria das vezes, são lançadas na Vichy e que também tem fragrâncias muito marcantes. E, por fim, nós temos também a SkinCeuticals, que a gente chama de marca do mais, justamente por ser uma marca que entrega alta eficácia, alto rendimento e que trabalha com a maior concentração de ativos na sua forma pura, quando a gente compara com as demais marcas da DCA. E aí, galera, no próximo slide, a gente vai passar aqui para fazer um tempo com vocês, para que vocês pensem junto comigo em um conceito. Como eu disse aqui para vocês, né, a DCA, ela representa marcas dermatológicas. Hoje a gente vai focar em três, sendo La Roche-Posay, Vichy e SkinCeuticals. E como o DCA representa marcas dermatológicas, é importante que vocês saibam o que é um dermocosmético. Essa é uma informação que é super importante, já que nem todos os divulgadores da Magalu estão familiarizados, né, com essa categoria, e até mesmo é uma informação super rica para facilitar a interação de vocês com o consumidor no momento da venda. Porque muitas vezes o consumidor que nunca teve contato com esses produtos, ele vai ter alguns pensamentos, como o do próximo slide que a gente vai ver. Então, muitas vezes existem consumidores que imaginam que os dermocosméticos, eles são aquela seção da farmácia ou das lojas online que só trabalham com produtos importados. Pode passar o slide, Bruna, por favor. Então, tem consumidor que tem esse receio e que acha que dermocosmético é aquela parte reservada para os produtos importados. E eles acabam estabelecendo uma crença do tipo: ah, esses produtos aqui, eles são muito caros para mim. Eu nunca vou conseguir comprar um produto deles.
e cada vez vai se distanciando mais dessa categoria tão maravilhosa que são os dermocosméticos. E é por isso que muitas vezes esses consumidores eles preferem não arriscar, porque eles não entendem do que se trata, eles não sabem exatamente o que é um dermocosmético e por isso eles acabam achando que é algo muito inalcançável. Eu estou tentando passar o slide aqui, mas eu acho que está travando. Só um minutinho, pessoal. É, eu ainda estou parada aqui naquela tela com os três rostos. Acho que agora foi. Agora. Isso. Então, essa tela que a Bruna está mostrando aqui para a gente agora, galera, é basicamente tudo que eu falei aqui para vocês, né? Como que essa informação de vocês entenderem o que é dermocosmético é importante para estreitar relacionamento e acabar com essas crenças limitantes que muitas vezes os consumidores podem ter. Então, hoje, meu papel aqui é mostrar para vocês que dermocosméticos são produtos diferenciados, sim, mas eles não são inalcançáveis. Então, pode passar o próximo slide, Bru? Que agora eu vou mostrar para vocês, tá assistindo aqui essa live com a gente, o que de fato é a categoria de dermocosméticos. Então, quando a gente fala de dermocosmético, galera, eles são produtos prescritos por dermatologistas, como o próprio nome já indica. Eles são produtos que apresentam eficácia comprovada por estudo científico. E aqui as marcas da L'Oréal DCA, particularmente, valorizam extremamente a ciência e a comprovação científica. Então, a gente sempre divulga os nossos resultados clínicos. E além disso tudo, né, de serem produtos prescritos por dermatologistas que apresentam eficácia comprovada por estudos clínicos, também são produtos que têm alta concentração de ativos, com uma tecnologia que é ideal para garantir a ação desse produto nas camadas mais profundas da nossa pele. E agora que eu já fiz essa introdução bem breve para vocês entenderem um pouquinho mais sobre essa categoria de dermocosmético, entender melhor um pouco das nossas marcas, depois dessa introdução, que a gente abordou essas particularidades, eu vou focar a minha apresentação em três produtos, sendo um de cada uma dessas marcas que eu falei, um da La Roche-Posay, um da Vichy e um da SkinCeuticals. E eu vou, a gente escolheu aqui em conjunto três produtos que a gente categoriza como os heróis das marcas para as categorias de anti-idade e antioxidante e que estão com um preço super atrativo para recrutamento de novos consumidores, para acelerar as vendas e para a gente conseguir recrutar cada vez mais novos clientes e facilitar o processo de venda para vocês. E aí, como vocês já estão vendo aqui na tela, o herói da categoria anti-idade da marca La Roche-Posay, que a gente escolheu para falar um pouquinho mais com vocês, é o Hyalu B5 Repair Serum. É esse serum azulzinho, super famoso da marca La Roche-Posay, que faz muito sucesso nas mídias sociais, com os influenciadores, dermatologistas. Hyalu B5 Repair Serum, ele é um cuidado anti-rugas reparador. Ele tem uma formulação que é super exclusiva e que é adaptado para todos os tipos de pele, principalmente para as peles sensíveis ou que estão sensibilizadas. Porque, como eu falei para vocês, La Roche-Posay é uma marca que preocupa muito com essa questão de peles sensíveis, peles alérgicas que são mais reativas. E aí, no próximo slide, a gente trouxe mais conteúdo do Hyalu B5 Repair Serum para compartilhar com vocês. Basicamente, gente, esse é um sérum que foi desenvolvido com o principal ativo sendo ácido hialurônico, um ativo queridinho, comentado por dermatologistas e consumidores, que virou um verdadeiro must-have, né? Um tem que ter na rotina de cuidados com a pele dos nossos consumidores. Então, esse produto ele foi desenvolvido com duplo ácido hialurônico. O que isso significa? Uma alta concentração desse ativo queridinho, e ele é capaz de ativar mecanismos de prevenção e de reparação dos sinais da idade, dos sinais do envelhecimento na nossa pele. E dessa forma, o Hyalu B5 Repair Serum, ele consegue reduzir as rugas, recuperar a elasticidade, melhorar o viço da nossa pele, e como se tudo isso já não bastasse, o Hyalu B5 Repair Serum, ele ainda consegue entregar um benefício adicional de hidratação para a pele do consumidor. É muita maravilha num produto só.
E falando de formulação, esse é um produto que também é capaz de intensificar a capacidade de reparação da nossa pele. O que isso significa na prática? Quando vocês estiverem conversando com o consumidor e por algum motivo ele comentar para você que ele gosta de fazer procedimento estético, dermatológico, ou que ele acabou de passar por um, e a AloB5 Repair Serum, como tem essa característica de ser também um reparador, ele é excelente para ser utilizado tanto antes quanto depois dos procedimentos dermatológicos. Antes, porque ele ajuda a nossa pele a se preparar para receber esse procedimento, e após, porque ele vai ajudar a nossa pele a se reparar, né, a se recuperar mais rápido dos danos que são acometidos por esses procedimentos. E como vocês estão vendo aí na tela, galera, pode passar mais uma vez, Bruna, que aí vai ter a animação e a gente vai conseguir mostrar para eles. Pode apertar mais uma vez. Esse super produto incrível, que é um anti-idade, redensificador e reparador, com todos esses benefícios que eu citei aqui para vocês, ele está com um preço super atrativo nessa campanha de incentivo. Esse é um preço por tempo limitado pelo prazo determinado da campanha. Então, Yalo B5 Repair Serum está custando R$ 119,90. E no próximo slide, uma informação super importante, que é o modo de uso, que muitas vezes as pessoas têm dúvida. Então, como que a gente utiliza esse produto no dia a dia? Super simples e super prático. Esse é um sérum que ele tem uma consistência que é um pouco mais viscosa. Então, portanto, aplicar aproximadamente de 3 a 4 gotas é o suficiente para espalhar o produto pelo rosto, pelo pescoço e até mesmo pelo colo, como vocês podem ver aí na imagem. Geralmente, a gente recomenda que o Yalo B5 Repair Serum seja utilizado após a etapa de limpeza da pele, quando o consumidor higieniza o rosto dele com sabonete de preferência, seca o rosto e aí segue com os tratamentos. Então, o Yalo B5 Repair Serum, ele pode entrar nesse momento. É um produto que tem a versatilidade de ser utilizado tanto pela manhã quanto pela noite. A textura dele, gente, é um ponto alto do produto que a gente precisa destacar aqui, porque ela facilita e muito a aplicação do produto, proporcionando um ótimo rendimento. Então, essa apresentação de 30 ml aí vai ter tranquilamente um rendimento de pelo menos uns 2 meses e meio, pelo menos. Isso vai depender da quantidade de gotinhas que o consumidor vai aplicar. Então, agora que vocês já conhecem um pouco mais do nosso herói da categoria anti-idade da marca La Roche-Posay, a Bruna vai passar o slide para mim, que a gente vai dar entrada na marca Vichy. E eu vou apresentar para vocês quem é o herói da categoria anti-idade da marca Vichy. Pronto, o slide já passou. Então, o herói dessa categoria anti-idade na marca Vichy é o Peptide AHA. Eu estou tomando cuidado de falar o nome um pouco mais espaçado para garantir que vocês entendam. A gente sabe que nem sempre o nome é tão fácil de associar à pronúncia de imediato. Então, só para ficar claro, Peptide AHA. Esse é um produto que foi desenvolvido pela Vichy especialmente para o Brasil. Ou seja, essa é uma formulação que é exclusividade nossa. Nenhum outro país no mundo comercializa esse produto, que é o queridinho do brasileiro, justamente porque ele tem uma ação dupla, galera. A gente está falando de um produto que ele é tanto corretor de rugas quanto corretor de oleosidade. E olha que maravilha! No próximo slide, eu vou mostrar para vocês mais um motivo desse produto ser um queridinho aqui do consumidor brasileiro. E, Bruna, você pode dar dois cliques que aí já aparecem todas as informações. Perfeito, isso mesmo. Por que que a gente fala que ele é um queridinho, além dele ser exclusivo do nosso país? É porque ele é um produto multibenefícios. Como assim? A gente está falando aqui de um produto que a formulação vai atuar diretamente na produção de colágeno, que é o que todo mundo quer para ficar com a pele jovem, firme, por muito mais tempo. Então, como ele atua direto na produção de colágeno, a gente está falando aí de um produto que vai corrigir rugas, linhas de expressão, e dá uma ajustada lá no início do nosso processo de perda de firmeza da pele. Por outro lado, como ele também é um corretor de oleosidade, ele vai amenizar a aparência dos poros dilatados, controlando a oleosidade e o brilho excessivo, que
são queixas super frequentes do consumidor de pele oleosa e do consumidor brasileiro. Sobre o modo de uso, como vocês podem ver aí no slide, mais uma vez, esse é um produto super prático de ser utilizado, pode ser utilizado tanto pela manhã quanto pela noite, logo após também a etapa de limpeza da pele. Essa textura serum, ela tem um ótimo rendimento, uma ótima espalhabilidade, deixa um acabamento imperceptível na pele e geralmente 2, 3 pumps é mais do que o suficiente para aplicar o produto em todo o rosto. No início do uso desse produto, que é o Peptide AHA, a gente recomenda que ele seja utilizado em dias intercalados, para a pele ir se adaptando, lembrando sempre do uso de protetor solar com todos os produtos dermocosméticos, já que protetor solar é imprescindível na rotina de cuidados para a pele de qualquer um de nós. E aí, no próximo slide, galera, para a gente contextualizar aqui esse super produto da marca Vichy, a gente vai ressaltar os principais benefícios dele para vocês enriquecerem ali todo o discurso no momento de vendas. Então, informações que são importantes de destacar. Ele é um sérum toque seco que tem efeito mate. E ele obteve 100% de aprovação dos consumidores brasileiros nos testes de autoavaliação que a Vichy conduziu aqui no Brasil. E é por isso que a gente fala com tranquilidade que o Peptide AHA da Vichy é uma entidade perfeita para a pele oleosa. Ele reduz rugas e poros dilatados, ele combate a oleosidade e o brilho excessivo e ainda tonifica a pele, melhorando aquela aparência de textura irregular. Todos esses benefícios, galera, eles são comprovados em estudos clínicos, num período de utilização de 28 dias. Ou seja, em menos de um mês, o cliente que fizer uso desse produto, ele já vai observar todos esses resultados na prática, na própria pele dele. Que maravilha! E o preço, vocês já estão vendo aí na tela, super arrasador também, de R$ 219,90 na campanha de incentivo que a gente está fazendo com Época Magalu. Ele vai sair por R$ 174,90. Um preço, sim, super competitivo, que é para arrasar com qualquer um e fazer com que a gente consiga conquistar ainda mais consumidores para a nossa marca. E para finalizar aqui essa live, a gente vai falar, né, do herói da categoria antioxidante da marca SkinCeuticals, que é o CE Ferulic. Mas antes de eu falar aqui para vocês dos benefícios desse produto, vocês precisam entender qual que é a importância da gente incluir um antioxidante na rotina de cuidados com a pele. De um jeito resumido, até pelo nosso tempo aqui, galera, um antioxidante, como a vitamina C, que é o nosso foco aqui, falando de SkinCeuticals, ele vai atuar na nossa pele como se fosse um escudo protetor, dificultando alguns processos, como o envelhecimento da pele, formação de manchas, queimadura solar e até mesmo o câncer de pele. Isso acontece porque o antioxidante ele vai impedir a ação dos radicais livres. Então, só para facilitar o entendimento aqui para vocês desse conceito, a gente pode imaginar que os radicais livres que eu mencionei aqui, eles são inimigos invisíveis da nossa pele. E a melhor forma de proteger a nossa pele desses inimigos é bloqueando a aproximação deles através de um escudo, que é justamente o que o antioxidante faz. E a SkinCeuticals é uma marca que tem autoridade nessa categoria de antioxidantes, porque foi uma marca criada por cientistas que trabalhavam principalmente com vitamina C na forma pura. E no próximo slide, a gente vai estar falando um pouquinho mais para vocês desse herói da categoria antioxidante que a gente escolheu para explicar aqui nessa live da marca SkinCeuticals. Quando a gente fala de Ferulic, a gente está falando de um produto que entrega 15% de vitamina C na forma pura, o que é um grande diferencial, que a gente não está falando de vitamina C derivada, numa formulação que é exclusiva da marca. Essa formulação vai atuar diretamente na redução de rugas, linhas de expressão, além de aumentar a firmeza e a elasticidade da pele. Essa é uma formulação, gente, bem concentrada. E o CE Ferulic, ele tem uma textura mais encorpada. Então, é por isso que a gente indica ele para consumidor de pele normal e de pele seca.
pele oleosa, a gente não recomenda esse antioxidante, porque existe um outro na marca SkinCeuticals que é mais apropriado. Modo de uso do Ceferulic. A gente recomenda que os antioxidantes sejam utilizados no período da manhã exclusivamente, logo após a limpeza da pele. Então, 3 a 4 gotas desse produto no rosto, pescoço e colo dá o suficiente para espalhar muito bem. E ele pode ser incluído na nossa rotina de cuidados da pele, como eu mencionei para vocês, preferencialmente pela manhã. É quando a gente recomenda. Por quê? Como a gente disse, né, que esse produto, o antioxidante, ele é um escudo protetor, quando ele é utilizado junto com o protetor solar, eles se tornam grandes aliados. Então, o antioxidante é um aliado do protetor solar. E por quê? Ele é capaz de potencializar a ação de proteção solar, protegendo a nossa pele contra a radiação ultravioleta. Então, é basicamente por isso que, diferente dos outros produtos, a gente pede que o Ceferulic seja utilizado pela manhã exclusivamente. Para a gente aproveitar aqui esse dois em um da ação antioxidante. E para finalizar aqui, a gente mostra o super preço imbatível desse produto na nossa campanha de incentivo, que de R$ 399,90 está custando R$ 329,90. Lembrando, né, Bruna, que esse é um preço por tempo limitado pelo prazo determinado da campanha. Então, gente, basicamente é isso. Falei de um herói de cada marca, trouxe os conceitos de dermocosmético e das particularidades de cada uma das marcas DCA para vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida, eu estou super à disposição. É com você, Bruna. Pessoal, vocês viram que legal entender um pouquinho mais sobre os produtos e entender que cada vez mais as pessoas se importam mais em cuidar da pele, porque muito mais do que uma maquiagem, muito mais do que um acabamento que esconda o que está por trás, é importante a gente cuidar da nossa pele. E, inclusive, isso como argumento de venda vem sendo cada vez mais aceito pelos consumidores. Então, por mais novo que isso pareça para vocês, tentem oferecer esses produtos para os clientes e vocês vão ver que eles já têm uma aceitação muito legal. Queria agradecer muito a Lohane por ter conversado com a gente, explicado mais sobre os produtos. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre os produtos, podem deixar nos comentários que a gente vai ver no final, escolher algumas dúvidas para tirar. E eu vou explicar um pouquinho mais sobre a nossa mecânica da campanha agora, tá? Será que são só esses produtos que vão entrar? Não são só esses produtos, pessoal. A gente vai ter uma lista de SKUs que a gente vai divulgar para vocês, como eu falei no início da live. Para quem não estava, ela vai ficar salva para vocês conseguirem assistir tudo. Vamos ter peças muito legais para vocês. E para quando que vão valer essas vendas? Qual que vai ser a premiação? A gente vai ter dois kits de produtos que vão ser sorteados e um super kit para a loja que vender mais. Então, vão ser três prêmios, pessoal. Os kits estão muito legais. Eu queria poder participar para ganhar também, porque eu sou suspeita, sou muito fã desses produtos. Então, eu estou triste de não poder participar. Então, aproveitem essa oportunidade por mim. A nossa campanha já está valendo a partir de agora. Então, acabando a live, já começa a oferecer os produtos e vender. Vai valer de hoje até o dia 8 de março. Então, lembrando que quem vender mais vai ganhar o super kit, contanto que seja a partir de 5 itens da nossa lista. Não precisam ser só esses itens da live, tá, pessoal? A gente vai compartilhar a lista com vocês e todos os produtos que tiverem lá estão valendo. Então, pelo menos 5 para quem vender mais e também serão sorteados 2 kits, contanto que você tenha vendido pelo menos 5 itens. Então, vendi 4. Estou participando? Não. Mas vendeu 5, de 5 para cima, 5, 10, 15, 20, ganha. Então, tentem ganhar o Super Kit, porque ele é muito legal. Se empenhem nessa campanha. São produtos que estão com um valor muito legal para vocês oferecerem. A gente vai disponibilizar
uma apresentação também para vocês terem ideias de quais são os produtos mais legais para vocês divulgarem. São várias categorias de produtos, tá, pessoal? Tem bastante coisa para vocês divulgarem. Então, não deixem de conferir. Tem bastante imagem para vocês compartilharem com os clientes de vocês. A gente pensou bastante nessa campanha para vocês conseguirem realizar vendas que fidelizem o cliente, não só vendas de produtos muito caros que o seu cliente não vai voltar a comprar tão cedo com você. Aproveitem para oferecer esse tipo de produto, tá bom? O nosso resultado vai ser divulgado no grupo dos divulgadores do Facebook. Então, se você ainda não faz parte, já pedi no começo da live, mas as meninas vão deixar de novo para vocês aqui nos comentários, tá bom? Peçam para entrar no nosso grupo, demora alguns dias, mas porque a nossa fila é grande, mas a gente já aceita vocês. E fiquem de olho, eu quero muito que vocês participem, que vocês consigam vender mais esses produtos, para vocês verem como é legal e como a recorrência desse cliente vai ser muito maior. Você vai conseguir vender vários produtos todos os meses. Aproveitem muito essa dica. Essa é uma live que a gente preparou com muito carinho, a campanha toda foi preparada com muito carinho. Então, eu espero que vocês tenham gostado, espero que vocês vendam bastante e fiquem felizes com o resultado. Eu só estou vendo aqui se vocês têm mais alguma pergunta. Acho que não, acho que é isso. Se tiverem mais alguma dúvida, pessoal, o nosso grupo de atendimento está à disposição de vocês sempre, durante a semana. Eu tenho contato direto com a Lorraine, caso vocês tenham dúvidas sobre algum dos produtos. Digita lá para a gente, escreve essa publicação, fica pendente para aprovação. A gente tira todas as dúvidas que vocês tiverem referentes a isso, tá, pessoal? Então, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, contatem a gente e vamos soltar a lista para vocês. Fiquem de olho, aproveitem as peças que são muito bonitas também para vocês divulgarem para o cliente. Não vai precisar fazer montagem, não vai precisar fazer nada, porque a gente já tem bastante coisa preparada para vocês. Quem pegou a live agora do final vai ficar salva. Tentem assistir de novo para vocês realmente entenderem mais sobre esses produtos que são os principais que a gente separou aqui para vocês. E vendam bastante, usem esses argumentos de cuidado com a pele, que são muito legais, tá bom, pessoal? Então, eu e a Lorraine ficamos por aqui, e a gente se vê numa próxima live. Tchau, tchau, pessoal! Tchau, tchau, gente. Sucesso nas vendas.